Paz do Senhor, meus irmãos, muito boa noite. Que Deus seja glorificado em nossas vidas. Que todos estejam gozando da mais perfeita paz e da mais perfeita plenitude das bênçãos incontáveis de Deus. Seja Jesus Cristo glorificado na vida de todos vocês, meus irmãos. Que a paz de Deus, que excede todo entendimento, guarde nossos corações e sentimentos em Cristo Jesus, nosso Senhor. Quero cumprimentar o irmão Daniel Santos, pastor Valdomiro, muito obrigado, pastor Valdomiro, irmão Antônio Pereira, Carlos Matos, Lima Maria, Sozinha Bela, Adriano Soares Barbosa, Carlos Matos, a paz do Senhor, Deus abençoe, Suzana, Deus abençoe, irmã Suzana, Yuri de Jesus, Deus abençoe, pastor Leomi, Deus abençoe, pastor Leomi, glória a Deus. Josefa Ferreira, gratidão, pastor Valdomiro. Gerry Adriane, Wesley Anastácio de São Paulo, Wesley Adriano também de São Paulo. Carlos Santos, Pai do Senhor. Pastor Alexandre Brasil, de Vitória, Ney Campos, paz do Senhor. Adriano Soares, amém, Deus abençoe. Pastor Jefferson Cordeiro, Pai do Senhor, Luiz Carlos, Sueli Vidal, sou de Itaitinga, Ceará, Marcelo Vila, Pastor Leomir, Valder, pastore pela minha irmã, Taíla Cunha, vamos orar. André Bofim, valor dos livros, R$ 70 os livros. Fala nisso, colocar aqui. O número do meu telefone, para que os irmãos que queiram adquirir os nossos livros, 4875. Todos aqueles que quiserem adquirir os nossos livros, está aí, no rodapé, fixado o número do nosso telefone. Que é o nosso WhatsApp. Aleluia. Silene Santana. Pastor Jacques Rodrigues. Ah, Jacques Rodrigues é meu filho na fé, meu filho. Foi eu que fiz o apelo e ele veio chorando para Jesus em Barueri, mais ou menos em 1979, 80. Amém, Montúlio. Poliana de Alagoas, Naíse da Silva, pastor Valdomiro de Souza, Campo Grande, Mato Grosso, Josefa Ferreira, Finelli Brito, Lucas da Cruz, saudade aqui em Roraima, muito obrigado. Poliana Fabrício, Sirlene Ferreira Andrade, Patinga, Minas Gerais. Glória a Jesus. Gutierre, Teófilo Antônio, Minas Gerais. Cantora Ana, Deus abençoe, Ana. Glória a Deus. Evangelista Júnior Costa. Hoje vamos falar sobre o anticristo e o falso profeta. Hoje nosso assunto está no capítulo 13 do Apocalipse. O anticristo e o falso profeta, que está em um dos nossos livros escritos por nós. Temos aqui missionária Neide, Marildo Oliveira, do Maranhão, Josiane de Sergipe, Lagarto. Glória a Deus. Já temos 100 pessoas já, graças a Deus, na nossa live. Já podemos começar, né?
Matopia Amazonas, muita gente de longe, Vanderlei Vicente, Teresina Piauí, Nel Francinélio, Glória a Jesus, Glória a Jesus, Glória a Deus, Palhoça Santa Catarina, Valdir, Pastor João Moraes, Jadivan Manaus, Pastor Jadivan de Manaus, Letícia Pichão, Fabiano Mendes, Danilo Menezes, Serrinha, Patrício Azevedo, Letícia Pichão, cantora Ana Falcão, compartilhando, Deus abençoe. José Gonçalves, Elidelo, Elidelo, quem é mais? Pastor Leomi, Taberaba, Bahia, Irmã Célia, Daiane Melo. É o som tá baixo que eu estou falando baixo. Eu vou falar mais alto, aí o som melhora, né? Serrinha dos Pintos, Rio Grande do Norte. Eita, vê se melhorou agora o som. Áudio muito baixo, meu Deus. Pai, sou de Guarabira, estou há 20 anos no Rio de Janeiro, Nice. Eita, Maurício Rodrigues, Fábio Luiz, São José dos Campos. Ah, sim. É, tem que falar alto, né? Falar baixo. Mas vamos ao que nos interessa, vamos ler a palavra de Deus, né? Desativar aqui os comentários para nós dar sequência no estudo. Apocalipse capítulo 13. Quem tem a sua Bíblia já pode ver aí. Versículo 1. E eu pus-me sobre a areia do mar, e vi subir do mar uma besta que tinha sete cabeças e 10 chifres, e sobre os seus chifres 10 diademas, e sobre as suas cabeças um nome de blasfêmia. Capítulo 13, versículo 1 do livro do Apocalipse. Meu assunto hoje está neste livro aqui. Vou falar sobre o anticristo e o falso profeta. Todos prestem bem atenção. A vida de todos nós precisa continuar. Nós vamos falar da tribulação, do juízo de Deus que vai ser derramado. Mas agora inverte tudo. Deus vai tratar somente com os judeus. E os demais moradores da terra sofrerão com os juízos de Deus, afinal de contas, o Evangelho foi pregado a toda criatura. Ninguém será inocente. Nesta época, quando o império do anticristo de falso profeta estiver existindo nesta terra, o mundo estará num caos total, um caos social, caos político, físico, religioso, moral, econômico. Ninguém se entenderá mais. Estamos marchando para isso. Não haverá paz no mundo. O mundo da tribulação vai precisar de um super-homem que tenha poderes sobrenaturais para a solução dos graves problemas sociais, econômicos, políticos que haverá na Terra neste período dramático da grande tribulação. Ou seja, estará criado então um momento sem igual na história para a manifestação do anticristo.
Afinal, o mundo jaz no maligno, e agora tudo será dele. A igreja já foi arrebatada, graças a Deus. A apostasia e o indiferentismo espiritual, bem como o espírito da desobediência, a anarquia e a escalada galopante da feitiçaria fazem parte do preparo final do mundo, pelo diabo para o reino de seu preposto, o anticristo. Segundo Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 3, 1 João 2, 18, e 2 João, versículo 7. Quando Deus enviou seu Filho à terra, ele preparou tudo para o recebê-lo. Assim cremos que a manifestação do anticristo não poderá ser de improviso, haverá uma preparação adequada. Imaginemos que o diabo, o dragão, seu Deus, já está com tudo pronto, só aguardando a partida da igreja. Creio que o palco já está armado, o anticristo já está por aí. Mas quem será este homem? Como será o seu governo? Como ele se apresentará como solução para tudo? De onde virá a solução? Quem vai estar por trás deste personagem? Como seu nome já diz, ele será contra tudo o que é de Cristo, por isso é anticristo. Seu ódio mortal será contra os judeus. Mas, para conseguir o seu intento, ele terá que fingir ser amigo de todos. Terá que ser um homem culto, poliglota, carismático, que tenha entendimento e solução para todas as causas necessárias ao mundo daqueles dias. Para ser aceito em Jerusalém, necessariamente deverá ter alguma linhagem com os judeus. Nesta época, a igreja já não estará mais na terra. Glória a Deus. O templo de Jerusalém será reconstruído. Dizem os estudiosos hoje que as peças do templo já estão prontas e resta apenas a montagem. E isso seria em pouco tempo de trabalho e substituirá a mesquita de Omar, que atualmente está construído sobre a base do Templo de Salomão. Mateus 24, verso 15. Nós precisamos saber quem é o anticristo. O surgimento do anticristo no cenário mundial, no início, será meio insignificante. O profeta Daniel o qualifica como um chifre pequeno, Daniel 7:8. Mas logo depois, em uma demonstração de força, ele derruba três reinos, ou seja, ocupará três países, Daniel 7:24. E prosseguirá na escalada do poder, tornando-se governante de uma confederação de 10 países. A Bíblia chama-o de a besta que veio do mar. Apocalipse 13, verso 1 e 2. E pus-me sobre a areia do mar, foi a leitura que eu fiz agora, e a besta que vi era semelhante ao leopardo,
Seus pés eram como de urso, sua boca como de leão, e o dragão deu-lhe o seu poder, e o seu trono e grande poderio. Subiu do mar, nos faz entender que este virá das nações gentias. Sairá do povo político dominante da época. E nós podemos dar uma analisada em Daniel 9, 26, que diz: E o povo do príncipe que há de vir destruirá a cidade e o santuário. Isso nos leva a entender que ele virá do bloco do antigo Império Romano, que destruiu Jerusalém no ano 70 depois de Cristo. O anticristo será um homem de carne e osso, um superlíder político mundial, personificando o próprio Satanás na figura de um dragão, porém apresentando-se como se fosse Deus. Daniel 11:36. Ele personificará os quatro últimos impérios mundiais em sua forma de leão, urso, leopardo e dragão. O anticristo exercerá domínio sobre todos os povos, com a proposta de restabelecer a ordem mundial. O dragão Satanás lhe dará o seu poder e o seu trono e grande poderio. O anticristo será um grande orador. Suas palavras terão habilidade de um líder político. Fará paz com todos por 3 anos e meio. O anticristo, o que é contra tudo o que for de Cristo. Aparece pela primeira vez na Bíblia, em 1 João 2,18. Sua maldade extrapolará a de todos os ditadores da terra, que já passaram desde a criação do mundo, somando seus malefícios à humanidade juntos. Nesta primeira fase, ele será um agregador. E terá solução para todos. Unirá o mundo em torno de si, judeus, árabes e gentios. É a falsa paz na primeira semana da tribulação. E como será o aparecimento do falso profeta? Apocalipse 13, versos de 11 a 17. E vi subir da terra outra besta. E tinha dois chifres semelhantes ao de um cordeiro, e falava como dragão. E exerce todo o poder da primeira besta na sua presença, e faz com que a terra e os que nela habitam adorem a primeira besta, cuja chaga mortal fora curada. E faz grandes sinais, de maneiras que até faz descer do céu à terra, fogo descer do céu à terra à vista dos homens, e engana os que habitam na terra, com sinais que lhe foi permitido que fizesse na presença da besta, dizendo aos que habitam na terra que fizesse uma imagem à besta que recebera a ferida de espada e vivia. Foi-lhe concedido que desse espírito à imagem da besta, para que também a imagem falasse e fizesse que fossem mortos todos os que não adorassem a besta e a sua imagem, e faz que todos os pequenos, grandes, ricos, pobres, livros, servos, lhe seja posto um sinal na mão direita ou na testa, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal, ou o nome da besta, ou o número do seu nome. Subir da terra faz-nos entender que ele virá do povo judeu, pois a única referência bíblica à terra
Trata-se da terra prometida, a Palestina. Será o principal aliado do anticristo. Ele fundará uma super igreja mundial ecumênica, Babilônia, religiosidade falsa, e reunirá todos os credos, segundo Tessalonicenses 2 e 9. A besta, uma marca, um nome e um número. Só poderá comprar ou vender quem tiver a sua marca. Até então, só sabemos o número, 666. A pessoa, o nome, só após o arrebatamento da igreja. Segundo Tessalonicenses 2, 7 e 8. Então será revelado o iníquo. O número 6 da numerologia bíblica identifica o homem, repetido 3 vezes, indica, exaltado em si mesmo, um super-homem. A imagem da besta, entendemos que se trata de um computador muito sofisticado, controle total da humanidade e de tudo quanto for necessário ao domínio da besta, ou mesmo algo como a televisão, pois falará, ou algo que transmitirá a imagem do iníquo, a ordem para exigir adoração ao anticristo partirá dessa imagem, criada pelo falso profeta, bem como a marcação. Os dois chifres falam do seu poder político representativo, aliado ao seu poder religioso, mas também fala de testemunho, por ser número dois, representativos disso. Ele dará seu testemunho, mas será falso. Será cordeiro manso, inofensivo, brando e santo, mas no seu interior será um dragão destruidor. Ele será auxiliado direto, terá um auxiliar direto do anticristo, ministro de cultos, um insuperável ministro religioso, mas enganador. Este será uma espécie de ministro do culto do anticristo e seu principal aliado. Ele unirá todos os credos, seitas, filosofias, igrejas modernistas e ecumênicas, formando assim uma super igreja mundial. Ele fará muitos falsos milagres, ele fará descer fogo do céu diante dos homens. Apocalipse 13, 13. O pacto do anticristo será de 7 anos com Israel. Israel será nesta época uma nação forte, respeitada, a ponto do anticristo procurar fazer um pacto com ela. Israel gozará de imunidades especiais, reconstruirá seu templo em Jerusalém e reiniciará a prática dos sacrifícios. O anticristo dará proteção especial ao povo judeu. Vemos isso através da identidade do falso profeta. E o que nos chama a atenção é que esse povo não se mistura com ninguém. E para alcançar seus objetivos e intentos malignos, que será enganar a Israel e se assentar no templo de Jerusalém, só através de uma amizade sanguínea. Haverá nesta primeira parte uma falsa paz, onde o anticristo conseguirá parcialmente todo o seu intento. Esse pacto firmado de proteção será de 7 anos, onde haverá proteção a Israel, mas durará apenas 3 anos e meio. O trato de Deus será somente com o povo judeu na grande tribulação, conforme Daniel 9, 27. A Bíblia diz que o anticristo firmará um concerto com muitos por 1 semana. Aqui fala da aliança do anticristo com Israel, mas será uma nação quase completa, com os judeus que estarão retornando para casa, vindo do mundo inteiro, para o reinado milenar de Cristo. Mateus 24, 31. Será também
um período de falsa paz. Na metade da semana, fará cessar o sacrifício e a oferta de manjares. Ele vai quebrar o acordo no meio da semana, ou seja, dos 3 anos e meio de falsa paz. Então ele se revelará aos judeus e ao mundo e passará a ser a grande tribulação. Sob as asas das abominações virá o assolador. Quando fala em abominações, na Bíblia, geralmente se refere à adoração a ídolos. Aqui entendemos que ele vai se assentar no templo de Deus, vai querer adoração como Deus e colocará sua imagem em qualquer forma, uma estátua no templo, certamente. E isso até a consumação. E o que está determinado será derramado sobre o assolador. A primeira vez na Bíblia onde registra a palavra tribulação é no livro de Deuteronômio 4 e 30. A primeira vez que cita a palavra anticristo na Bíblia é 1 João 2 e 18. Agora vamos dar sequência com a abertura dos 7 selos do Apocalipse. Apocalipse capítulo 6, versículo 1. Os selos são juízos de Deus já determinados. As leis do Império Romano exigiam que um documento importante fosse selado com 7 selos e confirmado com 7 testemunhas. Aí está a razão. As trombetas falam de juízo proclamado. O homem confia demasiadamente na fixidez da natureza. O período da tribulação deixará os homens assustados e atônitos, porquanto essa fixidez cederá lugar a eventos dos mais inesperados, alguns dos quais envolverão os luzeiros do firmamento. As taças são juízos de Deus executados. Ao terminar os juízos das 7 taças, estará consumado a obra de purificação da terra. Será inaugurada a Era Áurea, ou seja, o milênio. Só Jesus pode abrir o livro e desatar os selos. Apocalipse 5, verso 5. Os 7 espíritos são atributos dele, de Jesus. O primeiro selo, e havendo o cordeiro aberto um dos selos, olhei e ouvi um dos 4 animais, que dizia como em voz de trovão: vem e vê. E olhei, eis um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele tinha um arco, e foi-lhe dado uma coroa, e saiu vitorioso e para vencer. Meus irmãos, a abertura do primeiro selo marca o início do período da tribulação, imediatamente após o arrebatamento da igreja. Ele indica, portanto, o surgimento do cavalo branco, símbolo de paz, que aponta para a pessoa do anticristo. Este, como imitador do príncipe da paz, tentará estabelecer a paz em um mundo em caos. Aqui, o que vem montado no cavalo branco não é Jesus Cristo, mas sim o anticristo. Não podemos confundir com o cavaleiro que aparece no capítulo 19 e versículo 11 do Apocalipse. O segundo selo, e havendo aberto o segundo selo, ouvi o segundo animal dizendo: vem e vê. Saiu outro cavalo vermelho, e ao que estava sentado sobre ele foi-lhe dado que tirasse a paz da terra e que se matasse uns aos outros, e foi-lhe dado uma grande espada. A paz, representada pelo cavalo branco, durará pouco, como prediz a Bíblia. Quando vos disserem a paz e segurança, então lhes sobrevirá repentina destruição, como as dores de parto, aquela que está grávida. E de modo nenhum escaparão. O cavalo vermelho representa as guerras, derramamento de sangue que ocorrerá por mãos do anticristo.
O terceiro selo, e havendo aberto o terceiro selo, ouvi o terceiro animal dizendo: Vem ver. E olhei, e eis um cavalo preto, e o que sobre ele estava assentado tinha uma balança na mão. E ouvi uma voz no meio dos quatro animais que dizia: Uma medida de trigo por um dinheiro, e três medidas de cevada por um dinheiro, e não danifiques o azeite e o vinho. O cavalo preto e o seu cavaleiro representam a grande fome que sobrevirá ao mundo, como parte do castigo de Deus. A balança fala de grande carestia na terra. O azeite e o vinho indicam a oliveira e a videira, as quais resistem muito mais às secas que qualquer outro cereal. O azeite e o vinho, por serem produtos considerados caros, nos tempos antigos, pode indicar também que uma minoria poderá viver na opulência às custas da grande maioria da população, como aliás tem ocorrido nos países de regime comunista. O quarto selo, e ouvi uma voz no meio dos quatro animais que dizia: Uma medida de trigo por um dinheiro, e três medidas de cevada por um dinheiro, e não danifiques o azeite e o vinho. E havendo aberto o quarto selo, ouvi a voz do quarto animal que dizia: Vem e vê. O cavalo amarelo, com seu cavaleiro que se chama Morte, simboliza uma terrível escalada da morte em razão de guerras, fomes, doença e ataque dos animais selvagens. Um quarto da população da terra morrerá. E o que puder significar bilhões de cadáveres, hoje seria 1 bilhão 750 milhões aproximadamente. O quinto selo, e havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus e por amor do testemunho que deram. E clamavam com grande voz, dizendo: Até quando, ó verdadeiro e santo dominador, não vingas de nós o sangue daqueles que habitam sobre a terra? E a cada um foi-lhe dada uma comprida veste branca, e foi-lhe dito que repousasse ainda um pouco de tempo, até que também se completasse o número de conservos e seus irmãos que haviam de ser mortos, como eles foram. Na abertura deste selo, João vê as almas dos que foram mortos na tribulação, por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho que deram. A esses foi dito que tivessem paciência, pois muitos outros haveriam de morrer por causa da sua fé em Cristo Jesus. O período da tribulação será um tempo muito difícil para quem confessar o nome do Senhor Jesus Cristo. A estes não será concedido o direito de participar das bodas do Cordeiro, que está acontecendo no céu. Ou seja, as bodas do Cordeiro é somente para os que foram arrebatados. Vemos então o grande privilégio que nós temos como a Igreja do Senhor. O sexto selo, e havendo aberto o sexto selo, olhei e eis que houve um grande tremor na terra, e o sol tornou-se negro, como saco de silício, e a lua tornou-se como sangue. E as estrelas dos céus caíram sobre a terra, como quando se a figueira lança de si os seus figos verdes, abaladas por um vento forte. E o céu retirou-se como um livro que se enrola, e todos os montes e ilhas foram removidos do seu lugar. E os reis da terra, e os grandes, os ricos, e os tribunos, e os poderosos, e todo o servo, e todo o livro se esconderam nas cavernas e nas rochas das montanhas. E dizia aos montes e aos rochedos: Caí sobre nós e escondei-nos do rosto daquele que está sentado sobre o trono e da ira do Cordeiro. Porque é vindo o grande dia da sua ira, quem poderá resistir? Outros acontecimentos dessa época, meus irmãos, da tribulação, será um grande tremor de terra, qual nunca houve, que moverá montes e ilhas dos seus lugares. As pessoas em desespero
procurarão algum esconderijo contra a ira do Cordeiro, e até mesmo buscarão a morte, mas será em vão, não o encontrarão jamais. O sétimo selo, e havendo aberto o sétimo selo, fez-se silêncio no céu por quase meia hora, e viu os sete anjos que estavam diante de Deus, e foram-lhe dadas sete trombetas. E veio outro anjo e pôs-se junto do altar, tendo um incensário de ouro, e foi-lhe dado muito incenso, para o pôr com as orações de todos os santos, sobre o altar de ouro que está diante do trono. E a fumaça do incenso subiu com a oração dos santos, desde a mão do anjo até diante de Deus. E o anjo tomou o incensário, e o encheu do fogo do altar, e o lançou sobre a terra. E houve depois vozes e trovões e relâmpagos e terremotos. Agora haverá um intervalo de tempo entre o sexto e o sétimo selo. Aparece agora na visão de João dois grupos que são os 144 mil assinalados de todas as 12 mil de cada tribo de Israel. 12 mil de cada tribo. Não são da igreja, são os restantes dos judeus que serão salvos, serão súditos do reino de Jesus Cristo. Isaías 10 e 22, Romanos 9 e 27. Uma multidão inumerável de todas as nações. Apocalipse 7, verso de 9 a 17. Esses passaram pela tribulação e agora são recebidos do céu, são os que completam o número de conservos e irmãos, juntamente com os que estavam debaixo do altar. Esses ainda tomarão parte na primeira ressurreição. Apocalipse 20, verso de 4 a 6. Mais acontecimentos, irmãos, relacionado com o sétimo selo, está contido nas trombetas e taças, que enfocaremos a seguir. O último selo contém as sete trombetas, e as últimas trombetas contêm as sete taças. O silêncio no céu indica o horror diante da iminência dos terríveis juízos divinos sobre a terra. Há também uma referência à oração dos santos, de uma importância no combate ao mal e no restabelecimento na terra da justiça. Os sete anjos se preparam para tocar as trombetas. O incenso subiu com a oração dos santos. O incenso é o símbolo de nossas orações, em todo o tempo ela tem valor. Salmo 141, verso 2. Haverá pregação do Evangelho na grande tribulação? Sim. Deus continuará com a evangelização do reino. Haverá dois grupos de pregadores, porém somente, especialmente para os judeus. Será um tempo de despertamento espiritual para os judeus. Esses pregarão o evangelho do reino lá no milênio, porque o evangelho da grande tribulação é evangelho eterno, será pregado por três anjos, Apocalipse 14, versos 6 a 9. Os 144 mil selados, esses serão os missionários que levarão o evangelho do reino ao mundo, conforme vemos em Isaías 66, versos 19 a 23. Eles substituirão a igreja na proclamação do Evangelho. Deus nunca ficou sem testemunho, nem durante a apostasia de Israel. A mensagem que pregarão será diferente da de hoje, mas sim proclamando que é chegado o momento do tão sonhado reino de Deus. Mateus 24, 14. Que tanto desejava e proclamava em todo o mundo, e os judeus caminharão para retornarem a Jerusalém. E haverá um derramamento do Espírito Santo sobre os judeus. Não danifiqueis a terra, nem o mar, nem as árvores, até que hajamos assinalados na testa os servos do nosso Deus. De todas as tribos, eles foram escolhidos por Deus e selados para a evangelização desta época. São chamados de servos. Certamente dentre eles sairão os missionários para cumprir o que está escrito em Isaías 66, verso 19. Eles estarão anunciando o Evangelho do Reino, Mateus 24, 14, o qual anuncia a iminente volta do Senhor à Terra
e o julgamento das nações impenitentes. Esse evangelho foi anunciado por João Batista, Mateus 3, 2, por Jesus, Mateus 4, 23, e pelos 12 apóstolos, Mateus 10, verso 7. E como os judeus rejeitaram o rei, passou a ser anunciado às nações, Mateus 28, 19, e sofrerão muito, Mateus 24, 9. Muita gente fica chocada nos dias atuais por não ver o despertamento espiritual em Israel. Ora, a Bíblia revela que a primeira viria o despertamento nacional, que houve em 48 pelo sionismo, e o despertamento que a nação agora está em sua terra entronizada para esperar Jesus como Messias e libertador. E ele me disse: profetiza o Espírito, profetiza o Filho do Homem, e diz ao Espírito: assim diz o Senhor Jeová, vem dos quatro ventos, ó Espírito, e assopra sobre estes mortos para que vivam. Profetizei. E ele me deu ordem, então o Espírito entrou neles, e viveram e se puseram em pé, um exército grande ao extremo. Queridos irmãos, esta é a ressurreição nacional e política de Israel. Temos aqui as duas testemunhas também, as duas testemunhas, sua missão na primeira metade da tribulação. Apocalipse 13, verso 3 a 12. E darei poder às minhas duas testemunhas, e profetizarão por 1.260 dias, vestidos de pano de saco. Louvado seja o nome do Senhor. São curiosos e escatológicos tudo o que nós estamos falando. Quem seriam essas testemunhas? A maioria arrisca que pode ser Moisés, a lei, Elias, os profetas. Outros acham que também pode ser Enoque, transladado por Deus para não ver a morte. Não devemos arriscar, nem tentar adivinhar nada. Afinal, qual a diferença para quem vai estar no céu, nas bodas do Cordeiro? Ficar se preocupando hoje com isso? Tudo está nas mãos de Deus, somente Ele sabe o futuro. Agora, olhando e nos baseando em Hebreus 9, 27, não poderá ser Moisés, claro. E também baseado em Gênesis 5, 24, não deveria ser Enoque, pois foi poupado por Deus para não ver a morte. Após a retirada desses anunciadores do reino de Deus para o céu, ainda vemos Apocalipse 14, 7, anjos proclamando a última chamada para que, possivelmente, ainda possa haver grande salvação na terra. Deus nos ajude, Deus nos guarde. Eu tenho certeza que muitos receberam edificação espiritual por esta palavra, e nós vamos agradecer a todos vocês, são 217 irmãos que estão conosco nesse estudo bíblico de escatologia bíblica a respeito do anticristo e do falso profeta. Próximo estudo, vamos falar sobre o reinado do anticristo e o apogeu e glória desse reino. Vamos falar dos blocos das nações do norte, da igreja falsa. Vamos falar também da pregação do evangelho do reino, que é no milênio. Vamos falar sobre o milênio. O próximo assunto nosso será esse. E vamos falar sobre as sete trombetas amanhã, se Deus quiser. Então, não iremos enfrentar a grande tribulação. Não iremos, meu irmão, graças a Deus. Apocalipse 3 e 10, como guardastes a palavra da minha paciência, também eu te guardarei, não na hora, mas da hora da tentação que há de vir sobre todo mundo para tentar os que habitam sobre a terra. A igreja do Senhor estará livre deste grande mal, desses grandes juízos, da grande tribulação. É a ira do Cordeiro de Deus derramada sobre as pessoas que postergaram a sua decisão, não constituíram em tempo oportuno, como nós fizemos, a Jesus Cristo como nosso Salvador e como nosso Senhor. Então, ficaram, infelizmente, e agora sofreram os males da grande tribulação, e mesmo assim ainda terão oportunidade, mas serão decapitados. Serão salvos pelo seu próprio sangue e pela fé em Jesus Cristo, porque o Espírito Santo e a graça já subiram para os ares ao encontro de Jesus Cristo,
para levar ao tribunal de Cristo e às bodas do Cordeiro. Agradeço muito a todos vocês. Eu quero fazer menção aqui às pessoas que ainda estão conosco, nos dando o prazer e nos dando o privilégio. São 222 pessoas, é um número bastante bom. Dorvando Veiga, iremos presenciar esse tempo para aqueles que ficaram. Não, a igreja estará em outra dimensão, uma dimensão estritamente espiritual. Glória a Deus. Aqui temos Erickson, nos ajuda Jesus, amém. Pastor Diarley, glória a Deus. Jéssica Andrade, glória a Deus. Meu Deus, todo mundo aqui esperando Jesus voltar. Apóstolo Antônio Carlos, de Lavras, Minas Gerais. Glória a Deus. Que lindo. Deus seja louvado. Amém. Graças a Deus. Meus irmãos, quero apresentar a vocês o nosso último lançamento. Veja só. Veja só. Aqui está. Pedaços de Maná, 100 sermões, meus sermões prediletos. É uma coletânea de 10 volumes. 10 volumes. Esse é o volume número 1. Volume número 1. Tem 100 sermões para você pregar. O livro é todo bem feito, não tem espaço para nada, é todo cheinho. São 275 páginas. 275 páginas. Ele custa R$ 70. O livro custa 50 e 20 é do correio. Então, R$ 70. Todos aqueles que quiserem adquirir este livro, R$ 50 e 20 é despesa do correio. Então, os irmãos, por gentileza, entrem em contato comigo. Pelo telefone 83, está aí, 9611-4875. Lembrando a vocês que eu tenho pouco livro desse, só peguei 100. Só peguei 100 livros desse, né? Só peguei 100 livros desse. Já estamos vendendo muito, já tem muitos pacotes ali feitos. E aí, a segunda-feira de manhã, já coloco no correio. Então, está aqui, pedaços de maná, 100 sermões, 100 sermões. Um livro maravilhoso, você não pode perder de adquirir esta bênção. Você compra o primeiro volume, daqui mais um mês compra o segundo volume, mais outro mês compra o terceiro volume. Todo mês vai ser lançado um volume. Esse é o primeiro, o segundo já está fazendo na gráfica, né? O segundo volume. Depois o terceiro volume, cada mês é um volume. 12 meses, 12 volumes. 10 meses, 10 volumes. Nós mandamos 10 volumes para a gráfica, 10 volumes, são 1.000 sermões prontinho para você pregar. Você que é professor de escola dominical, você que gosta de conhecer a palavra de Deus doutrinariamente. Olha, vou dar aqui os temas. Vou dar os temas. Ó, guiados por uma estrela, a celebração do Natal, a importância de ser filho de Deus. O que a hora nona foi para Jesus? É os temas. Oração que abre portas, a verdadeira expressão do Natal, três grandes virtudes a serem cultivadas no casamento, perigos a serem evitados no Natal. Coloque Deus em primeiro lugar, a Bíblia e a homossexualidade é a luz da Bíblia, amizade verdadeira, a cura de Namã, o leproso. Coisas ruins acontecem com pessoas ruins, com ação de graças, as virtudes de Estevão. Antes do púlpito, o crente e o comportamento, as palavras do crente e a sabedoria. Como receber a palavra de Deus? Coisas boas acontecem com pessoas boas. Por que não quero ir para o inferno? Três perspecções para o ano novo. Como triunfar sobre a tentação? Como Deus pode usar os problemas em sua vida? Resoluções para o ano novo. Três homens. Nas três cartas de João, qual deles é você? Do vale para o rio, da ansiedade para a esperança, as marcas do verdadeiro avivamento, as marcas do homem que Deus usa,
as quatro maiores poderes do universo, lições da cura de Namã, lições da cura de Bartimeu, lições da cura do paralítico de Cafarnaum. Papa, uma invenção humana? Com quem Caim se casou? Como você mede o sucesso ministerial? Caleb, um homem de otimismo, missões no coração, a igreja de Colossos, fé, amor e frutos. O que Deus une, levantai os vossos olhos e vede a serra, e assim sucessivamente. São mensagens maravilhosas, o livro é todo cheio, não tem espaço vazio. Olha, é todo cheio. São 275, aliás, 280 páginas. 280 páginas. Tá bom, meu irmão? Então, se você tem pretensão de adquirir, a começar pelo primeiro volume, a coleção de 10 volumes, nós enviaremos pelo correio. Você entra em contato comigo por esse telefone que está aqui no rodapé, 83 96 11 4875. É o meu zap e eu lhe atenderei com muito carinho. Vamos orar para nós encerrarmos a nossa live. Senhor Deus e Pai, te damos graça por mais uma live falando desses assuntos escatológicos. Abençoa teu povo e todos aqueles que vão adquirir este primeiro volume de Pedaços de Maná. Toma todos em tuas mãos, dá-nos a tua bênção em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Liga para mim, 9611-4875. 9611-4875, 83 é o código daqui da Paraíba. Será um prazer lhe atender. A paz do Senhor, até amanhã, se Deus quiser.